Era bem deitado assim, bem deitado. Não, calma aí, pô. Se tiver problema, o marqueiro resolve. Não vai ter mais. Pode. E na conversa, já resolve na conversa. Na humildade, na boa. Na boa. Sem agressão. A qualidade do problema. Aqui o chefe churrasco lá da frente, lá, hein? Dá um salve pra cima. Au! Ele passou minha, pega a carente, ele falou, só sete anos que eu tava. Tá zoando aí? Ele não pegou não, carne mais não. Vai pegar, vai pegar. Não, tá não. Não, não. Não, pá, parou. Relaxa, relaxa. É nóis. Vai subir pra que será por isso? Nós pegamos amanhã. A menina tá lá. Calma. Você pega minha moto lá. Você pega minha moto lá. A moto já tá bem cuidada. É, tá mesmo, tá mesmo. Não, ela tá mais cuidada do vinho. Ó, olha, não tem problema com não. Tá de boa. Quer falar com ela? Quer? Não, Reginaldo.